Uhá, o segredo agora é outro. Diga que veio pelo vídeo do ovo com sopa em jejum e vai ganhar 50% na minha consultoria ou em qualquer trabalho. Pessoal, acabei de fazer 1 hora de aeróbico em jejum. Ontem, minha última refeição foi um açaí de 1 litro. Beleza? Vou agora comer sopa. Tá lá 5 ovos de galinha caipira, cada ovo com R$ 1. Tá chupado no limão. Vamos deixar de frescurinha, de mimimi. Antigamente era isso. Era ovo de manhã, gemada com tsuki, pra crescer, meu irmão. Eu já tomei xantinon, já tomei creatina de cavalo, né? Já tomei guaraná em pó, natubola que é azul, verde e roxo.